Mas é o Gil Gomes? Não, o Gil Gomes tá no céu já. Ah, Gil Gomes, ô. Quem que eu falo mais? Eli Correia? Pode ser, não sei. Eli Correia tá vivo? Se ele estiver vivo, pode ser que seja ele. Eli Correia? Não sei. Capaz de ser ele. Capaz de ser. Pensou se for ele, mãe? É? E se for ele? Não sei o que eu faço. Abraço e beijo. Abraço e beijo. Ele é casado, né? Ah, ele é, mas pode abraçar e beijar. Hoje pode. É. Pode beijar ele? Pode. Ele é cavado. A senhora lembra dele, mãe? Eli Correia? É. A senhora queria que fosse, né? Eli Correia. Eu gostaria que fosse também, fazer o quê? Né? Se é for ouro, também tá bom, né? Tá bom, né? É. É. Mas qualquer um que seja não vai trazer a mulher. Não, né? Não. Não. A senhora pode abraçar e pode beijar. Tá bom, então. Eu vou baixar com amor, não com interesse. Sei. Não interessa, o amor, a senhora que tá interessa. É a senhora que tá falando do interesse. É. Então, mas eu quero conhecer a pessoa, aí conversar bem, né? Isso, ele vai sentar e conversar com a senhora. É, então. Vai. Deus ele tá feliz que vai conhecer a senhora. É. Tá? Tá feliz. Deixa eu ver, vamos ver. Vamos ver então. Então espere, tenha calma. Paciência. Eu vou esperar. Isso. Esperar o Gil Gomes. Tá falando que já morreu. Ela quer o Gil Gomes. Gil Gomes morreu. De morreu. Ah, então, ele vai estar no céu. Mãe. Eu vou esperar outra pessoa. Espera, né? Outro. Espera outro, é. É. Espera outro. Isso aqui, o que que é? Esse daí é o Chico Abelha. É? É o Chico Abelha. Se ela não gostar, ela não sabe. Chico Abelha? É. Chico Abelha. Sou filmador. Ele que vai mostrar a senhora na televisão. Quem? Ele. É? É. É. Tá bom, então, né? Vai deixar a senhora famosa. É, Deus quiser. A senhora quer ser famosa? Ah, eu não sei, né? Não sei se é bom, né? É? Vai que não é. Daí vai ter que pagar. A gente... É. Chegando aí. Não, mas não bem, é ele ainda. Não é esse, não. Esse é muito novinho. É. Esse aí, não. Mas a gente... O pessoal... Que coisa, acho que não quer nem ver a gente. Quem? O pessoal de fora. Porque... Você acha que não quer, Chico, ver ela? Quer, lógico. Quer sim ver a senhora. Por isso que o Chico, mãe... O Chico viajou 4 horas pra vir aqui hoje ver a senhora. É? Hoje? É, 4 horas. Eu vim de longe, é. Tá louco? Veio de longe, saiu 5 horas da manhã. É perto do Aparecida do Norte, mãe. É pertinho mesmo. Onde mora? Perto da Aparecida do Norte. Ele? É. Nossa, longe. Veio por causa dele. Veio por causa da senhora. Eu fiz uma romaria ao contrário. É, meu Deus, né? Quantos anos a senhora tem hoje, dona Benedita? Quantos anos? É. Eu acho que eu tô com 96 anos. 96, né? É. Então, não é todo dia que a gente encontra uma pessoa de 96 anos com a sua disposição. É importante. É. É. A gente tem força na coragem, né? Exatamente. É isso aí. Força e coragem. É pra dar força e coragem pra esses jovens aí. É, que Deus dê coragem mesmo. É isso aí. Eu trabalhei tanto na roça, fiz tanta coisa na minha vida, criei filhos, tô por aqui. Tô por aqui. Tô por aqui, é fora. Querido! Nossa, tô te abraçando de novo! Quantos anos depois, hein? 42! Ixi, nossa, 42 anos depois estou te abraçando. Vai, tudo bem? Minha sobrinha, Chico Abelha. Bom dia, o famoso Eli. Chico Abelha. Posso te abraçar também? Poxa vida, opa, nossa, aqui. Cara. Francisco! Obrigado, que honra. Igualmente. Obrigado, Felipe. Não! Só vou péssimo. Eu percebi. Como olha, a luz toda estilosa, hein? É, vai pra esperar você, né? Você merece. Você merece. E aí, tudo bem? Bom dia, tudo? Bom dia. Vamos lá? Vamos lá, aquela preciosinha que vai esperar você. Olá, tudo bom? Minhas irmãs. Oh,
vai? Senhora. Tudo bem? Tudo bom? Bem, senhor Eli. Que saudade de você. Podemos até cantar aqui, ó. Prazer imenso. Como é que é? Que saudade de você. Trouxe saudade. E a minha mãe querendo levantar. Deixa eu ajudo, mãe. Levanta. Ela quer levantar. Deixa eu ver. Olha o estilo aqui. Sim. Tudo pra você. Essa aqui que eu falava? É, quem que é, mãe? Vamos ver se você lembra. Li Correia? É. O Li Correia é bonito, viu? Olha, puxa vida, como tem passado, tudo bem, dona? Li Correia, outra. Lembra? Sempre falar no rádio, Li Correia. Como é que eu liguei pra fazer? Oi, gente! Oi, gente! Aê. Oi, gente! Você falava, né? Dona Benedita. Você fala ainda, né? Fala ainda, olha só, tá bonito, hein, dona? Ai, que bom, meu Deus. Mas não foi só pra esperar o Li Correia, eu morrer, né? E não ia ver vocês. Mas eu vim ver a senhora. A senhora não ia me ver se eu fosse esperar. Você veio ver eu, né? Exatamente. Graças a Deus. Só merece ou não merece? Hã? Merece ou não merece? Que a gente merece, vem? Merece, merece. Senta aqui, Li, com ela um pouquinho. Senta, mãe. Eu vou sentar um pouquinho. Senta aí. Quer uma água, gente? Alguma coisa? Não, ai, não. Jesus. É difícil de achar. Meu Deus do céu. É Li Correia, mãe. Parece mentira, né? Agora, olha. Parece mentira, né? Oi, gente. Dona Benedita. Puxa, que prazer muito grande. Olha, eu vi a história sua. Você mora em São Paulo. Moro em São Paulo. É. Aí eu falei, puxa, a gente tem todas as oportunidades na vida. Parecia que eu não acredito isso. E proporcionar felicidade. Sim, sim. Poxa, eu espero que a dona Benedita... Eu não acredito que ele venha com nós. O que você acha? Nossa vida, viu? Que bom, que bom. O sonho dela sempre foi conhecer você. É, sonho, ela queria saber como que você era quando ela mandou ir na cidade. Mas você foi daqui até lá? Fui daqui a pé. Ah, não, é brincadeira. A pé. Eu e voltei a pé. Eu até falei pro Chico, eu não acredito, porque é muito longe, bicho. Nós fomos pela montanha a pé. Já pensou, dona e Benedita? Voltamos pela estrada. Já que a dona Benedita queria saber como é que ele correu, como é que você falou pra ela? Eu não falei nada, eu mostrei. Eu não falei nada. Eu falei, tá aqui, mãe. Dona Benedita, só faltava ela dizer assim, ele é bonito. Ele é. Mentir pra senhora, não é? Já pensou? Ele é bonito mesmo? Mas é bonito. Deus abençoe que tenha saúde. Tá jovem, mãe. Eu tô jovem mesmo. Sabe que, olha, eu tô impressionada, a senhora é tão bonita. Tira pra mim. Quem colocou essa? É uma flor, né? É uma flor. Tira pra mim. Adivinha quem foi? Essa, a estilista dela. Não, eu quero que a senhora vire um pouquinho pra lá pra gente mostrar. Não, não. Só, ó. Vira um pouquinho pra lá, assim, aí. A flor. Ó, olha só. Isso aqui que é o charme, hein? É. Agora, não sobe um pouquinho sobre você. Você é mística assim, toda ou não? Mística? Acho que você é mística. Acho que não tem rótulo, Eli. Eu sou gente. Não, mas você tem todo um parece um mentira. Uma pegada diferente. É. Parece mentira que o Eli Correia tá aqui. Ela não tá se conformando. Já pensou vir ver eu aqui porque tem coisa séria, né? Não, coisa puxa vida. Coisa séria porque a gente gosta de gente, né? Exatamente. A gente tem amor. Oh, puxa, eu gosto. Isso faz quantos anos, Lúcio, que a dona Benedita pediu pra você ir lá? 42. 42 anos já faz? Já faz. Faz quase 60 anos do programa de rádio. Que... Tem quase 60 anos de rádio, não tem? Tenho 53. Ela assiste você desde o começo. 53. E quando eu vim com o disco, que eu cheguei aqui com o disco, quando ela ouvia o programa Que Saudade de Você, ela ouvia com o disco na mão. Aí ela escutava e olhava e ficava assim, passando a mão. Olha só. Agora, como é que você dançou aquela música da Gretchen? Vamos ver se você consegue. Ai, meu Deus! Mas agora eu vou dançar com música, então. Cadê a música? Põe aí. Agora que eu quero ver. Põe aí.
vida, né? É lógico que lá dancei melhor, né? Eu já sou bem pra caramba, puxa. Sai que é chorado, sai. Mas olha, eu quero dizer aqui a vocês todos, né? A Luz em particular, depois de assistir aquele vídeo, a senhora Dona Benedita, da imensa alegria que eu estou sentindo aqui. Eu fiz questão, eu, meu amigo Benedito, a Benedita também está aqui, meu amigo Chicão, e o Vanderlei Belo Ferreira. Então, nós viemos aqui assim com prazer, Dona Benedita. É um prazer. Sabe, com alegria mesmo. Alegria mesmo, a gente deve conhecer você aqui em casa. Olha, a gente se perdeu por aí tudo aí. Já pensou? A gente se perdeu tudo aí, falei, não, mas olha, mas vamos ter que agora chegar, agora mais do que nunca. Ai, que beleza, né? Que coisa linda que você fez. Pois, agora, Luz, me fale uma coisa. Nesses anos todos, desde quando você me conheceu lá, foi no cinema, não foi? Foi no cinema. De lá pra cá. Aí você amadureceu, você continua linda, bonita, a verdade é essa. Agora, e aí, você tem feito o que aqui em Socorro? Porque você parece que tem você é artista ou não? Não. Não, você não é artista plástica, né? Não. Não é, mas é, né? É, por exemplo, é informal, essa casinha artista aqui, é informal. Essa casinha aqui, eu alugo no Airbnb, foi eu que construí. Então podemos dizer que eu sou artista. Mas eu acho que eu sou mais uma servente de pedreira. Não, você sabe, Luz, o que me passa às vezes a impressão, viu, Dona Benedita? Que a Luz é de fazer assim, algum trabalho, artesanato, alguma coisa, não tem nada disso. Faço esses tipos de construção. Eu admirei mesmo de você viver aí. A Dona Benedita está querendo ela saber. Ela não se conforma. Não. Ela está querendo saber da... Esquece a Luz aí, esquece tudo. Olha ela aqui. É novo ainda, sério. Você é novo, ainda. E a mulher, vossa? Hã? A vossa mulher? Ah, ela não, muito cedo saiu de São Paulo. Ela falou, deixa eu dormir um pouquinho, porque assistiu o debate e tal, aquela coisa toda. Então... Você deixou a mulher? Não, a minha mulher continua comigo, mas... Só que ela só não veio comigo. Deixei ela dormindo lá um pouco. Eu mandei essa história pra você, eu também tenho um canal no YouTube. Então? Chama Luz, Comida, Ação. Ah, é? O que você faz nesse canal? Eu não conheço. Eu faço tudo. Tem Luz, tem comida, faço muita comida e muita receita. E a ação é que tem a gente que trabalha muito com bicho, cuida de pessoas, ou então brinca, dança. Ervas medicinais. Então você vê que a Luz tem alguma coisa diferente, não é mesmo? Ela tem uma luz própria. As irmãs, o que acham da Luz? Ih, meu Deus, que medo! Eu ia fazer essa pergunta pra ela. Vai, né? Isso que eu quero que vocês me digam. Qual o seu nome primeiro? Zilda, então diz o que você acha dessa moça tão assim, olha, né? Tal vibrante. O que você me diz da Luz? Então, hoje assim eu vejo ela assim como é uma luz mesmo pra casa. É o que ela faz hoje. Ela é isso aqui, o tempo todo. Eu sempre fui assim, meio que controlando ela das coisas. Sempre ela, né, chegava nela. Para, não faz isso. Principalmente sair pelada. Eu falo, pelo amor de Deus, não faça isso, né? Não vai sair ficando pelada aí. Mas do contrário, hoje eu vejo assim, a gente sempre se deu bem. Aí hoje eu vejo ela assim com orgulho, falo, nossa, que bonito. Ela se expandiu de uma maneira diferente da que nós fomos criadas, porque o pai era muito rígido. Uhum. E ela se expandiu de um lado diferente, só que um lado gostoso. Até eu tava com uma sobrinha mesmo que tá com depressão, eu falei pra ela, vai lá. Vai se divertir com a Luz, ela traz alegria, vai fazer você rir, esquecer dos seus problemas. Olha que legal. Falei, vai, leva, vai. Olha, lá. Nem eu sabia que ela dançava isso de mim. E a outra irmã, o que me diz? A Lourdes. Silda aí? Lourdes. O que a Lourdes diz da Luz? Então, eu já, assim, achei muito estranho, já, pra falar a verdade, senti até vergonha das coisas que ela fazia, né? Porque tirava foto nua, e daí o pessoal comentava, né? Mas você fala nua mesmo? Pelada mesmo. Ela fechava as pernas, tirava foto assim, mas... Olha, Tirou que não veio. São três irmãs? Não. Cinco irmãs. Somos 12 irmãos. 12 irmãos, mas agora... Mulheres, aqui nós estamos em três. Agora, a sua sobrinha, qual o nome dela?
É, aquela ali é a Tainá. A Tainá, ela é filha... Ela é sobrinha neta. Sobrinha neta. É filha da minha sobrinha. Ah, que legal. É. Tainá, a Tainá é muito linda, não? Linda. Muito. Ela que estava esperando você. Ah, é? Tainá, me diz aqui, chega aqui pertinho. Eu quero que você fale o que você acha da sua Senta tia. Senta aqui, Tainá. Você que é tão jovem ainda. Bruna. Você tem o quê? 15 anos, Tainá? Olha lá. 21. E o que você acha da tia? Bom, a minha tia, pra mim, ela é uma mulher que se libertou. Libertou de rótulo, ela se libertou de tudo. Ela vive do jeito dela e ela vive feliz. Puxa então vida. Então é uma inspiração. É os sobrinhos netos. Agora essa moça linda também. Essa é amiga e irmã. Amiga e irmã. Como? Isso. Qual? Maila. Naila. Maila. Maila, o que você acha dessa... como que é? Amiga e irmã. Amiga e irmã. Luz. Bom, a minha história com ela é muito linda, porque quando eu conheci ela, eu tava passando por uma fase muito difícil, e ela foi aquela luz, assim, que me libertou, assim, de muita coisa, e puxa hoje vida. Eu sou outra pessoa. Aí, olha só! Ah, não, mas a luz mudou a minha vida mesmo, não por... só pelo jeito dela, sabe? Sim, pelo acolhimento dela, pelo carinho, pela mulher que foda bacana. Que ela é. Que pelo bacana. Exemplo. Poxa, que bacana. Agora, a dona Benedita, o que acha dessa filha aqui? Acho que de todos os filhos é a mais diferente, não é não? É. Ela não... Eu tenho um terno filho. É. Mas tá tudo por aí. É. E o que a senhora acha dessa filha? É? Dessa filha, o que a senhora acha dela? Essa aqui? É. Essa aqui é o que manda tudo. Mãe, ela que fala, ela que manda. Que pede, é ela que me falou pra vocês virem, né? Não, a gente tomou a iniciativa de vir. Ele só viu a história. Eu só vi a história e falei, eu quero conhecer a dona Benedita pela história. Ah, você sabia? É, então eu conheci a história dela, que estava no YouTube. Ah, tá certo. Aí, através do Chico Abelha. Então aí eu falei, ah não, eu quero conhecer a dona Benedita, que um dia lá, 40 anos atrás, naquele sabe? Aí falei, eu quero eu agora ir lá na dona Benedita. Eu tô vivo ainda, né? Não, é graças a Deus. Agora, o que a senhora acha da filha? Graças a Deus, né? Ele quer saber o que a senhora acha de mim, mãe, como filha. Eu acho que ela é muito legal, demais. Ela puxou eu não falar. Deixa eu não falar e não fazer. É. Eu gosto de fazer todas as coisas, ela também. Olha aí, quer dizer que tá aí, tal mãe e tal filha. É, então, tal mãe e tal filha. Dona Benedita, olha, falar da minha realmente satisfação, alegria em conhecer a senhora. É, graças a Deus. Eu faz tempo que estou viúva, mas eu nunca tava mais com ninguém. Foi só aquele marido, só e pronto. Ah, ela tá descartando você. Eu posso tirar meu cavalo da chuva, então? Oi? Posso tirar o meu cavalo da chuva? Pode tirar. Aqui não tem chance. Não, não tem mais. Chega, né? Que pena, viu? Eu só fico com meus filhos. Tem neto, bisneto, tataraneto, já tem. Ixi, nossa, tá bom, tá certo. Ah, mas tá bom, graças a Deus, meu Deus. Toda a família tem quantos? Assim, entre filhos, netos, bisnetos? Tem 70, mais de, entre 70 e 80, né? Diretamente ligado? Diretamente delas. 70, 80. É. Ela tem 33 sobrinhos. Quantos você falou? 70. 70. Ela, ó, 80. Você vê, ela tem 12 filhos, 33 sobrinhos, 18 sobrinhos netos e 2 sobrinhos tataranetos. Puxa vida. É muita gente. É, tá aí. Agora, se reunir. Tá vindo mais um. Se reunir todo mundo, vai ter que ser uma fazenda. Não cabe? Né? Não cabe. E se tivesse baile, então eu dançava a noite inteira. A senhora dançava? Dançava. Ela então, ama. Então essa filha puxou pra senhora mesmo, dançava, não tem jeito, viu? E até agora eu danço. Ixi, nossa senhora! É. Olha, a dona Benedita tá com energia ainda que muitos jovens não têm. Sim, né? Tem. Ela tem. O bailinho é gostoso, né? É, pra muito dançar. Bom. Muito bom. É, eu gosto de dançar. Desenferruja, Lisa, né? Oi? Desenferruja as juntas. É isso. Olha o cachorro. Tá? Oba! Pisou no pé dele. É, tá lindo. Bom, gente, eu quero dizer então agora para vocês que estão vendo esse... E tem uma coisa, Elisa, opa. Licença. A gente tinha um irmão especial, né? E a minha mãe, ele, tudo que minha mãe fazia, ele, nossa, apoiava. O meu irmão especial. O seu irmão especial. É. E ele amava ouvir os programas que a minha mãe ouvia. Porque ela ouvia o seu programa e do Paulo Lopes. Sim.
E daí ele saía, porque ele morreu com 57 anos, mas ele não falava direito, a língua dele é bem enrolada. Então, quando punhava o seu programa, ele ficava na maior felicidade e saía fora, assim, como queria que o mundo soubesse. Eli Coleia! Eli Coleia! E quando era Paulo Lopes, Paulo Lopes, show do Paulo Lopes! E daí ele saía falando, anunciando, ele saía falando, anunciando. Ele amava os seus programas de vocês. Essa tanto o seu, filha. Como o do Paulo Lopes. Essa primeira filha? Ela é. Pois tá jovem, tudo nova. Foi em Carrinho. Aí em Carrinho. Chegou a 12, então. Aí foi um. Eita, dona. Ah, mas tá bom. Bom, então o que eu queria dizer para o canal do nosso grande amigo... O Chico tá com a gente e eu também tô com os filhos. Tá certo, é assim mesmo, tem que estar juntos, não é? É isso mesmo. Chico Abelha, olha, foi uma grande alegria ter visto através do seu canal a Luz. A Luz dizendo, falando que a dona Benedita um dia queria me conhecer e ela então foi lá para saber como é que eu era, para falar para a dona Benedita. Aquilo me chamou muito a atenção e quem está nos assistindo e quem acompanhou essa história da Luz sabe do que eu estou falando. E eu então me propus assim, comigo mesmo, eu quero conhecer a dona Benedita, eu quero conhecer a dona Benedita. Aí o meu amigo Chicão procura, conseguiu encontrar a Luz e através desse que contato, beleza, né? Chegar até o Chico Abelha. E aí estamos aqui para a nossa felicidade, para a nossa alegria. Deus, né? Aliás, até eu queria que o Chicão viesse aqui para dar um alôzinho aqui, né, Chicão? Vai lá, porque Chicão. Ó, todo mundo falou, agora o Chicão está me dando uma... Fala, não, Chicão. Foi emocionante, foi uma coisa impressionante. Quando saiu no canal de Chico, foi um sábado que a gente comeu. Foi um sábado de manhã, começou a chegar um monte de vídeo para mim no WhatsApp. Chegou um, chegou outro, o Heitor me mandou, a Úrsula me mandou, começou um monte de gente me mandando. Falei, gente, deixa eu ver o que é isso. Eu falei, tem 30 minutos, peraí, dá um minutinho. Quando eu terminei emocionado. Falei, Eli, olha isso. Quando ele olhou, ele falou, vamos achar e vamos atrás. E aí eu consegui o e-mail do Chico, mandei o e-mail pro Chico e falar da satisfação que é conhecê-la. E saber o quanto é bonito a história do rádio. E como sim, ela enfeitiça as pessoas, né? Olha isso, como o rádio vai longe, né? O Eli, que ainda bem tá novo, porque nós precisamos trabalhar aí bastante, sim, né? Então, ter esse prazer e ter esse nome tão forte, chegar tão longe, você vê quanto a gente... Nós levamos 3 horas e meia pra chegar. Perdeu. Não, mas a gente perdeu também. Sim. A gente não chega tudo. Mas, ó, foi uma honra. Legal, uma honra. Obrigado, viu? Não, imagina, 2 horas. Eu trabalho com o Eli. Oi? Eu trabalho com o Eli. Trabalho com ele. Trabalho, Deus abençoe. Deus abençoe. Gente, o rádio tem uma potência. Olha, eu amo o rádio. Porque a TV hoje em dia, os meios de comunicação. Mas rádio, gente do céu, eu não consigo ficar sem a informação do rádio. Você sabia que ele tem um programa ainda? É, na Rádio Capital. Ah, Capital. Mas ela tá com uma. Tá difícil então, pra pegar dia, aqui. Mas um dia. Por que não vai no ano? Mas um dia que você puder, vamos tentar lá 1040M. É, porque tá muito difícil. Isso. A M. Ou então você vai no meu aplicativo. Hoje em dia tá cheio de Instagram, é muito YouTube. Fácil, eu já comprei 3 rádios pra pegar a M. É. Daí peguei um radinho de pedreiro mesmo, sabe? É. Fui na loja, comprei um radinho de pedreiro mesmo. É o que funciona. Daí eu falei assim: olha, eu quero ouvir a rádio AM. Eu não quero a FM, eu quero a AM. Daí a moça funciona. Todos os pedreiros levam, porque eles querem não também assistir a AM. Conseguiu? Olha, com muita dificuldade, mas vamos ver se um dia eu vou falar para a Luz aqui, 1040, aí vamos ver se você consegue. Não, tá, eu vou sempre no 1040, sempre então, é no 1040. Ele, ela fez aniversário essa semana, e eu convidei ela aqui porque eu queria dar esse presente para ela também. Então vamos cantar parabéns? Vamos! Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Não diz nada. Tudo! Como é que é? Dessa. Não, mãe. Eli Correia, que eu queria fazer pra você. A história do rádio também, que saudade de você. Aí eu torcia pra chegar a hora. Mas também eu torcia pra você contar essa história antes do signo. Porque eu queria escutar o signo e ainda não podia tirar. Aí era uma briga. A gente ficava. É suspense que a gente faz pra segurar o ouvido. Nossa, a saudade de você, a gente entrava no meio da história. Nossa, chorava, via a história. Quando o pai deixava, a gente escutava. No rádio, às 2 da tarde. Era que saudade! Exatamente! Exatamente!
meu assunto, falava assim, parava tudo. É, a senhora sabe que até hoje, viu, Lourdes? Imagina. Até hoje, nós estamos assim, a Zilda, olha, tá forte ainda até hoje no canal YouTube. Eu imagino. Nós temos, eu vi, mais de 500 mil. É, então, não temos o tanto quanto o Chico, mas já estamos chegando aí a 570 mil inscritos. 130 e poucos milhões de visualizações. Então, é um canal forte. Agora, quero dar os parabéns ao Chico Abelha, porque realmente ele tem feito um trabalho muito bonito, um trabalho espontâneo, captando realmente a emoção das pessoas, captando o íntimo das pessoas, o coração das pessoas, como foi o caso ele tem esse poder. Como foi o caso da Luz. Então, essas coisas feitas com amor, essas coisas feitas assim, sem aquela pretensão de ser uma superprodução. Ao contrário, o mais simples possível, trazendo a alma da pessoa. E é isso que está fazendo sucesso, né, Chico? Ô, Eli, eu agradeço. Você viu minha casa, que eu moro embaixo? Não vi, não. A gente mostra na saída. Ô, Eli, eu agradeço você ter escutado o chamado, porque, de uma certa forma, eu joguei pro universo isso. E na hora que ela falou, eu falei, vai chegar nele. Eu sabia, né? E você falou do meu canal. Na verdade, eu sou um canal mesmo, juntando corações e sonhos das pessoas, isso. Que é o que está acontecendo agora. Inclusive, eu quero até, se o Chico me permitir, quero até falar do meu canal, Eli Correia Oficial, YouTube Eli Correia Oficial, o canal da saudade. A gente bota na descrição. Ah, então deixa eu aproveitar também, o meu também, gente. Luz, comida, ação, aqui. Estamos aproveitando o sucesso do Chico Abelha. Vamos pegar carona. Ô Eli, eu quero fazer uma pergunta para você, assim, você parece que é um comunicador nato, né? Eu li um pouquinho da sua biografia, você na escola, você já leu com desenvoltura um texto e tal. O que, que é essa coisa em você? Porque você tem quantos anos hoje? 70? Ah, você não pode falar. Tudo bem, não pode falar. Mas é isso mesmo. Você nunca parou de comunicar. O que, que é isso na sua vida? Por que, que é essa necessidade que você tem? Na verdade, não é uma necessidade. Eu acho que é uma coisa meio que natural mesmo. Eu tinha, como você já ouviu falar, como você ouviu na minha história. Eu li. Ontem eu prestei uma homenagem. Uma entrevista, eu concedi uma chama, não é? Podcast. É um podcast. Então, tocamos muito nesse assunto. Eu tinha 9 anos, viu, dona Benedita? 9 anos, um menino ainda. Menino. Nossa. Esse aqui tem quantos anos? 9. Mas eu não era tão grande que nele, não. Ele já parece um moço já. Então eu tinha 9 anos, e quando um professor realmente, Chico Abelha, falou que eu podia ser locutor quando crescesse. E aquilo ficou na minha cabeça. Que aí depois eu, com 13, 14 anos, depois que tinha já trocado de voz, né? Porque o menino fica falando grosso e fino, até que uma hora define a voz, né? Aí eu comecei a fazer um serviço de alto-falante, fui para Barra Bonita, que é interior de São Paulo, e lá comecei a trabalhar em rádio em 69. Alto-falante é o quê? Alto-falante? Da cidade, assim? Vendedor de ovo. O comércio. É o cara do abacaxi. Eu trabalhava, olha só, eu não sabia. Você vê que já tá tão antigo que ninguém sabe o que é alto-falante. Alto-falante, não sei se você conhece, era uma espécie assim de um cone. Era ligado por um fio lá no aparelho Delta, lá no fundo, e você pegava um microfone, aqueles antigos, olha, no caso as casas pernambucanas, não vou nem fazer propaganda, não. Vou falar assim, tecidos. Como é que era uma das propagandas? Morenas, pretas, brancas ou ruivas encontrarão o tecido para sua formosa silhueta nas casas pernambucanas. Eu escutei isso. Isso aí existia naquele tempo. E aí eu comecei a fazer esse serviço de alto-falante, que era um alto-falante, tinha lá na porta. Na porta da loja. Na loja, esse cone, e eu falava lá do fundo. E outro serviço de alto-falante era no cinema também, o Cine Sertaneja. Então todo sábado à noite, e passava filme, então ficava, não eu no caso, mas era outro serviço de outra pessoa lá. O Cine Sertaneja apresenta hoje, aí falava lá do filme, Tarzan, o Rei das Selvas, com o Whist Miller, como é que é aquele artista? John Whist Miller. É isso. Nossa, sou velho também, viu? Quando eu mudei para Barra Bonita, aí sim, fui trabalhar numa rádio, por um incrível que pareça, uma outra professora, no caso agora foi uma mulher chamada Ana Maria,
que precisava de alguém para ler uma poesia no Dia das Mães. Ia ser uma homenagem da escola para o Dia das Mães. E precisava na última hora de alguém para ler uma poesia. E alguém disse assim, ele que tem voz de locutora. Então me chamaram lá, ela falou, não, tem você mesmo, eu preciso. Aí fui e li a poesia ao som, o Chico deve conhecer, do tema de Lara. Sim. Aquela música do Dr. Jivago. Era assim. Dan, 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 dan. Aí eu comecei assim, mãe, essa palavra tão linda. Aí comecei a fazer a poesia, né? Ao som de tema de Lara. E ali então eu comecei. Aí ela falou assim, olha, você não quer trabalhar em rádio? Eu tenho aqui, eu conheço os diretores. Eu falei, puxa, professora, é o que eu mais sonho. Eu vim do Paraná pensando nisso. Ela falou, então eu fui lá e com 16 anos, aí eu estreiei mesmo no rádio. Isso foi em 69. E de lá até hoje, estou no rádio. Bastante e olha pra você ver como a palavra tem poder, né? Com então, 9 anos você ouviu então, isso. Então, Zilda, você sabe, foi isso que eu falei nessa entrevista. A gente tem que ver bem o que fala para as crianças. Sim. E se sim, você falar coisas boas, obviamente isso, ela poderá estar sendo preparada. Leva. Pra... Agora, se você também traumatizar a criança, isso, humilhar a criança, também. Ela vai você levar isso monstro. Também. É ou não é? Então, eu falei exatamente isso aí. As palavras têm poder. Então, vamos ver o que a gente ensina, fala para as crianças. Porque isso ela pode levar para o resto da vida, não é? Bom, gente. Mas então, mas por que você nunca parou? Tá bom. O que, que é isso? Até porque. É uma missão? Não, até porque a partir daí você passa a depender daquilo para viver. E aquilo com toda essa modernidade, com tudo. Então, mas eu fui me adaptando, eu fui me enquadrando. Agora você está no YouTube. Eu estou no YouTube, estou no Instagram, estou no Face. É, tem que ser. Então, você pensa em se aposentar, não? Olha, enquanto eu tiver voz, não. Porque a voz também vai ficando meio cansada. Mas enquanto eu ainda tiver voz, quando eu puder ainda fazer com aquela energia, oi, gente, eu estarei aí fazendo o microfone. Ou então até o povo enjoar também, né? Ah, isso é verdade. A gente não aguenta mais ele correr. Saudade de você no mas, YouTube? Tem. Aliás, é o canal da saudade. É o canal da saudade. São as histórias, para quem não sabe, são histórias que os ouvintes me mandam, os ouvintes me escrevem, as mais diferentes histórias, todas são as histórias verídicas. Pessoas. E tem a história de que ninguém chegou em 49 anos no rádio como ele está em primeiro lugar. É o único na história. Até hoje, porque foi são 49, né? 53 não, de rádio. Não, são 53 anos de rádio. De rádio, 49 em primeiro. Não, e 43 anos de saudade. 43 anos. Eu levei 10 anos para estrear a saudade, que foi em 79 na Rádio Record. Eu já tinha trabalhado na Rádio São Paulo, em 72 que eu comecei. Aí fui para em 73 para 74 para Tupi. E em 79 eu estreiei na Rádio Record. Olha só quem estava na Record, que aí acho que a dona Benedita vai lembrar. Na Record, tinha Zé Bétio. Ah, ela falou dele hoje. Zé Bétio, às 5 horas da manhã. Tinha Gil Gomes. Gil Gomes. Tinha Silvio Santos trabalhando lá na rádio. Silvio Santos também. E o Nelson Nossa, Gomes. O Gil Gomes morreu? Morreu. Olha, os Barros de Alencar. Alguém lembra o Barros aí? Sim. Então eu fui contratado para ir logo após o Barros, uma hora, e até as 3. E até um artista do rádio também chamado Altieres Barbieiro. Nossa, então, sim, a volta do sucesso. Altieres aí que só conta. Ah, é? Aí às 4h30 voltava o Zé, ia até às 7 e depois ia a programação normal. É porque música sertaneja que esse tempo não tem no meio do dia, né? Só de manhãzinha. Você sabe que o primeiro cara do rádio, isso aí é bom que as pessoas saibam, que colocou música sertaneja durante o dia. Por incrível que pareça, hoje o sertanejo está em toda hora, né? Tá. Você tem que tocar hoje o sertanejo para se você quiser fazer sucesso. Sim. Mas antigamente, sertanejo era à noite e de madrugada, só isso. Ou era na hora da noite e de madrugada. Não tinha sertanejo durante o dia. Não. E foi quando então fiz 1h15 o Boa Tarde Sertão. E todo dia tocava uma música sertaneja. Todo dia uma. Pessoal, você é louco tocar música caipira no meio do dia? Você tá doido? E foi aí que a gente começou, então, com essa coisa de tocar durante o dia. E mais tarde viria se tornar uma coisa normal tocar música. Aliás, hoje o errado é não tocar música sertaneja, né? Aí o camarada tá fora. Então é assim, gente, que nós começamos o rádio, como disse o Chico Abelha, perguntou, né, se é uma missão. Não, a partir daí passou a ser uma profissão.
tem pessoas que trabalham... Criou seus filhos... É, no rádio. E aí fazia muitos shows, vim aqui em Socorro, vim em todos os lugares que se pode imaginar, desde Lindóia, também, né? Socorro, Monte Alegre do Sul, sim, né? Sim, então, essa é uma lembrança e nunca mais esquece, né? Pinhalzinho, me lembro até hoje de Pinhalzinho. Foi. Bragança Paulista, um ginásio de esportes de Bragança. Então, em todos os lugares eu fui, praticamente de São Paulo, Grande São Paulo e interior de São Paulo, e até fora de São Paulo, Minas, Goiás. Então eu fui, vamos dizer assim, em algum momento o rei do circo. Que, olha, hoje não se vê quase circo, mas antigamente tinha muito circo, né, dona Benedita? Você era locutor no circo? Sim, eu fazia show. Eu fazia nossa, um show. O show da alegria, o show do Eli Correia. Ia em cinemas e ia em ginásio de esportes também. Então, na verdade, nós tivemos uma vida ativa. E a gente chega até hoje ainda cheio de energia, que nem a senhora, viu, dona Benedita? Querendo, assim, querendo dançar, querendo cantar dando nossa, risada. Quando eu pensava que ele era novo, não assim, né? isso porque eu não disse a idade da senhora. Estou quase chegando junto com a senhora, viu? De jeito? Estou quase chegando junto com a sua idade, viu? Ah, tá bom, né? Tá quase mesmo. Bom, gente. Oi, Eli, deixa eu, antes de... Eu queria que você mandasse um beijo pra um casal muito especial que você deu pra mim. Bom, enfim, não vou nem falar, mas Simone e Daniel, que são muito queridos, e eles eram pra estar aqui hoje, mas não deu. Então eu queria que você mandasse um beijo pra eles. Então, Simone e Daniel, oi... Tem que falar oi, gente, né? Sim! As pessoas, no começo, viu, dona Benedita, eu chegava nos shows, assim, no circo, o pessoal fica, eu fazia um pouquinho de suspense. Sim, fazia. Ficava segurando e tal. E aí falava, mas será que é o Eli Correia mesmo? E, olha, só vou saber se é mesmo oi, gente. Na hora que eu, aí eu vou ver. Aí quando eu falava oi, gente, eu falava, Daniel e Simone. Simone. Daniel e Simone, um beijo pra vocês. Tudo de bom, viu? Olha, muito obrigado pelo carinho, pela amizade. Você mora em São Paulo mesmo. Mora em São Paulo mesmo. Moro em São Paulo e vim aqui visitar a senhora. Todo mundo aqui é lindo, maravilhoso, mas eu vim por causa já da senhora. Eu nem que veio, eu nem me acredito. Eu li correndo. Agora tem gente nova ali que você não me apresentou. Tem, essas são hóspedes da casinha. Ah, é? Uma é amiga e as outras são amigas dela que veio se hospedar na casinha. Prazer em conhecer. E elas querem também uma foto com você. Não, vovó. Não, vovó. Eu Li Correia, deixa eu me apresentar. Eu sou a Ju. E a minha avó, a Antônia, quando eu falei pra ela que viria aqui, ela até colocou a mão assim no coração, eu achei lindo. Ela falou assim: Fia, você vai conhecer o Eli Correia? Fala pra ele que eu escutava muito ele. Assim, pra mim você é um símbolo muito. Agora você é de onde? Eu sou de São Paulo. São Paulo. E nômade. Ah, é? Poxa, e aí a minha avó Marlene também, que também era costureira, sabe? E aí eu lembro de sempre acordar com oi gente de manhã. Então, assim, eu fiquei muito honrada de estar aqui. De verdade, eu comecei no rádio. No interior eu fazia à tarde, por incrível que pareça. Quer dizer, mais tarde que foi era essa função. Dia. Não, mas no interior eu fazia a Tarde Alegre, a Tarde Alegria, lá do meio-dia às quatro. Aí vim para São Paulo, comecei a fazer de madrugada. Uhum. Que achavam que aquela coisa de falar com alegria e tal, ficaria bem de madrugada. Para então, acordar o povo. Para acordar o povo com alegria. Porque São Paulo, todo mundo sabe, eu pelo menos era assim, né? O pessoal meio mal-humorado, de manhã, pegar aquelas condições cheias. Sim, não, sim, aí, de repente, né? Ligava o rádio lá, um cara dando risada, um cara alegre. Olha a hora, não perde a hora. Mas nós íamos trabalhar na horaria, levantava 2 horas da manhã para trabalhar na horaria. Escutando você, o Zé Bétio, Então, aí de madrugada foi que realmente deu um estouro em São Paulo. Aí quando eu fui para a rádio Tupi, continuei de madrugada, quando eu fui para a rádio Record, aí em 79, aí que eu fui à tarde, e fiquei à tarde. Mas aí depois uns 3 anos eu fui contratado para a Rádio Globo, aí juntei as duas coisas, de manhã e de tarde. E durante 30, 40 anos eu fiquei de manhã e de tarde. Ah. Só agora que eu parei de manhã, porque chega uma hora que não dá mais, né? Tem que viver um pouco, chega né? Chega uma hora que tem que dormir até um pouquinho mais tarde. Sim, merecido. Então só estou com o horário da tarde agora, do meio-dia às 3. E lembrando que às 2 horas, que saudade de você. Que saudade de você. Dá cá um abraço, minha querida. Oh, meu Deus, agradecida, viu? Aê. Por atender o meu pedido da minha mãe e realizar pela segunda vez o sonho dela. Obrigado. Nossa, muito, valeu, muito valeu. Grata mesmo. Obrigado. Como pode ser feio com um gesto tão bonito? Não é? Olha aí, Chico.
É. Olha só, o que você me proporcionou. Olha que alegria. É nóis. Alegria mútua de todo mundo. E pra Fraia também. Gente. Olha ali, dona Benedita. A Duda abençoa aí, nossa. Isso, obrigado, viu, gente? Obrigado. Oi, Eli Correia, Eli Correia. Abraçando Eli Correia. Ai, meu Deus. A senhora vai sentar, dona Benedita? Eu tenho a perna quebrada aqui. Ah, é? Ah. É, quebrou a perna. Vai passar no seu canal esse programa também? Vai! Nós vamos. Obviamente vai depender do Chico se passar. Não, não, claro, a gente... Ou então alguns trechos. Não, só você baixar lá. Que nós só tiramos foto, né? Tiramos foto e fiz alguns vídeos. É, fiz então, isso. Quando que deve pensar que ele vinha aqui no meio do mato? Ah, tá, então Chico, agora que eu no meio do mato. Então vamos tirar uma foto, vamos? Olha aqui, ó. Chico, vai, tira a foto. Gente, pode ficar aqui, Chico? É a mãe ou é a avó? É vó. Avó. Não, a sua avó. Digo, mas é tua avó, tua mãe? Minhas duas avós, eu tenho minhas duas avós. A dona Antônia e a dona Marlene. Ah, legal. Então deixa. Vamos lá. Depois eu quero fazer um vídeo pra ela. Pode. Ah, que legal. Você é a? Juliana. Juliana, Ju. Pode chamar de Ju. Aí, Ju, nós estamos sendo filmados, né, Chico? Sim. Então, tô aqui ao lado da Ju e sabendo também através da Ju. Que, vamos dizer assim, também sou querido por duas avós lindas, maravilhosas. É, quais os nomes? Dona Marlene e Dona Antônia. Elas são lindas mesmo. Aê, Dona Marlene. Alô, Dona Antônia. Um beijo pra vocês, viu? Um beijo. É, eu amo vocês. Assim, uma honra vir de vocês. Aê, legal, legal. Valeu, Gil. Ô, Eli, onde você arruma essa disposição pra fazer tudo que você faz, cara? Porque... Isso aí já é da natureza, viu? É, opa, né? Já é da natureza. Porque, na verdade, não é todo dia que você tá 100%, né? Mas... É incrível. Que bom que hoje tá, então. Não, não, mas eu tô sempre assim. É que depois que você põe o pé no chão, cara, você levanta assim e fala, ih, hoje eu não sei. Dali a pouco você acorda e liga uma bateria ali, meio 220 e já vamos. Então não tem nenhum segredo. Não, não tem segredo. Alimentação. Não, não, ao contrário. Disciplina, gente, não, nada. Não, não, é coisa meio. Da tua natureza. Tanto é que uma vez o rapaz, um diretor que me contratava, Chico Paes de Barros, ele falou assim: então, olha. Você passa-se agora, isso em 70, qualquer coisa, o homem sorriso do rádio. Porque eu falava sempre assim. É. E um dia eu saio, o primeiro programa que eu fiz no rádio, isso é bom até que as pessoas saibam, o primeiro programa que eu fiz no rádio foi em Barra Bonita. E então eu saio e encontro uma colega de escola que diz assim: Eli, acabei de te escutar. Falei, nossa, e aí? Você fala sorrindo? Você parece que transmite alegria. Falei, poxa, então tá bom, né? É alegria interna que extravasa, né? De repente, por que não, né, Chico? É isso aí, parabéns. Então tá bom. Olha, obrigado por todos. Oi, vem cá. Quem mais? Quem mais foto? A Luz quer foto. Quer uma foto com a família agora. A família, as irmãs. Vai lá, família. Não, eu quero tirar uma foto com a família. Ah, sim, então vamos ali. Eu quero ficar perto de você o tempo todo. Luz, então vamos ficar pertinho da volta? Vamos lá. Vamos lá. Não forçar ela a andar muito. Vamos tirar uma foto da família. Você pode ficar de pé mais uma vez? Tudo bem. Não, pode? Geralmente, vocês sentam. A gente senta. A gente senta. Olha quanto paparazzo. Oi, gente. Eu quero ver a dona Benedita fazendo. Dona Benedita, vai assim, ó. Oi, gente, vai. Oi, gente. Muito bom, muito bom, dona Benedita. Bom. Vai, Maila, tira uma foto com ela, também quer tirar. Maila, vem cá. Meu pai era, também gostava de locução, sabe? Senta aqui, Maila, aqui do lado, fica aqui do nosso lado, né, dona? Isso. Agora, você sabe que eu queria lembrar com quem você parece, não sei se as pessoas concordam, com a filha da Luísa Brunet. Parece. Yasmin. Parece, sim. Sinceramente. Eu tô tentando lembrar, assim. Parece com alguém. Agora me veio a cabeça a Yasmin. Você conhece a Yasmin? Você já ouviu falar na Yasmin? Ela parece, sim. Eu acho que eu devo conhecer de vista. Olha lá, sim. Yasmin Brunet, ela foi casada com Medina, o grande surfista. Sim, eu falei. É, se você olhar a foto da Yasmin Brunet, você vai olhar a sua, olha, meio bem parecida, não acha, não, cara? Então fica aqui do meu lado. Tô parecendo um pachá, viu? É. Duas gatas aqui. Você tá ó. No areia, todas as gerações, né? É. Aê, gente. Seu pai vai amar. Hoje, sinceramente, cara, foi bom, hein? Bom. Olha, gente, eu tenho que ir embora. O café. Não, vai tomar um café. A caixa tá aí? Deixou tudo preparado. Não.
Não. Um chazinho, um cafezinho. Isso. Quer? Pode ser um cafezinho? Pode. Só um cafezinho. Isso. É, porque ele falou que não ia almoçar, né? Não. Ah, então um cafezinho. Então vamos lá, então. Olha aqui, tirei a foto aqui. Tirei com a Ju, tirei com a dona Benedita. Falta comigo, então. Falta comigo. É, falta com o Chico. Fica, filma nós aí. Chico, já faltando quem é essa aqui? Essa é a comunicadora mó. É a culpada. A culpada do encontro. Lindezas. Muito bem, muito bem. Aê, eu quero dar um abraço a você também, obrigado, viu? Dá um beijado. Eu tava um pouco tenso que como ia ser o nosso encontro, mas ele conduziu magnificamente. Obrigado. Olha, eu quero deixar para vocês o meu cumprimento ao querido Chico Abelha, parabenizá-lo mais uma vez e pedir uma salva de palmas para ele, pode ser? Ei! Entrar na casca. Agora é o seguinte, ó, já que estamos em homenagem, nós não podemos ir embora sem homenagear a dona Benedita com uma salva de palmas. Pode ser também? Merece ou não merece? Ó, isso, agora deixa eu dar um pouquinho pra dona Benedita. Dona Benedita, peraí, calma lá. Acho que ia perder. Aê! Ela que não vai perder. Vamos tomar um café. Vamos tomar um cafezinho. Vamos lá. Com licença. Entra aí, Francisco. Olá, vem. Chicão, viu? Só falar Chicão. Estranho. Nem eu sei que não. Acabou. Aconteceu de verdade, mãe. Então, Lili Correia veio ver a senhora. É, olha pra você ver que coisa. Ai, eu mãe. Sou animada, né? É. Eu sou animada. A senhora é animada. É, quem será que eu puxei? Eu não sei. Graças a Deus, foi você. A senhora ficou feliz, mãe? Eu fiquei, nossa, eu nem não esperava, falei com ele. É, né? Uma coisa dessa. Foi lindo, né, mãe? Foi mesmo. É. Agora fica explicando essa coisa até o povo de Mirna. É? É. Ai, que belezinha, gente. Eu parece que eu tô sonhando, assim, sabe? Tô até sonhando. Ai, parece mentira que mais uma vez eu realizei o sonho da dona Benedita. Agora a missão está cumprida, Luz. Agora não devo mais nada pra senhora, mãe. É, agora está cumprida a minha missão. Tá mesmo. Né? Tá mesmo. Aonde que é o banheiro? Aqui dentro. Ai, gente. Avó! Eu vou respondendo. Ai, que coisa emocionadíssima. Olha só, ó. Eu não sei jeito de você ouvir. Ana, adorei! Você e seu convidado aí, viu? Gostei muito! Pode mandar, dá um beijo pra ele aí pra você, tá? Ai, obrigado, que... filho. Ai, gente! Maravilha! É muito amor!